Senhor da vida, permite que nos reunamos em teu nome, nesta noite bendita de felicidade e esperança, para manifestar-te nossa gratidão imperecível. Não te rogamos, Senhor, vantagens e benefícios para nós outros, ricos que somos de tua luz e misericórdia, mas suplicamos ao teu coração augusto, nos sejam concedidos os dons do equilíbrio e da equidade, para que saibamos distribuir nossa divina herança e não dissipemos em vão a glória de tuas dádivas. Fortifica-nos a noção de harmonia para sermos cooperadores leais de teus santos desígnios. Erguemo-nos do abismo do passado por tua vontade vigilante, e aqui nos encontramos para servir-te. Entretanto, Pai, vergados ao peso das inclinações humanas, por nós cultivadas durante milênios, não prescindimos de tua disciplina e de tua força paternal. Dá-nos o clima sadio da libertação de nós mesmos. Magnetizados pelas nossas recordações do pretérito, nem sempre te compreendemos a vontade soberana e criteriosa. Anula-nos o personalismo inferior para que a consciência do universo nos esclareça o coração. Levanta-nos o raciocínio para mais alto entendimento. Faze-nos vibrar no campo de teus divinos pensamentos. Puseste em nossa boca o verbo construtivo. Encheste-nos a alma de luz e tranquilidade a fim de colaborarmos em tua obra. Deste-nos, neste pouso de amor fraterno, companheiros dedicados ao bem, e em torno de nossa tarefa pequenina, colocaste a multidão dos aflitos e sofredores. Oh, Senhor, como somos felizes pela possibilidade de ministrar em teu nome consolações e esclarecimentos. Contudo, nós te imploramos inspiração e roteiro, considerando as responsabilidades dos que te recebem a mordomia da salvação. Ensina-nos a agir desapaixonadamente. Infunde-nos o respeito pela autoridade que nos deste. Ajuda-nos a desprender a mente das criações individuais, para que te sentamos mais de perto no esforço coletivo da elevação comum. E toda vez que nossos atos traduzam interferência indébita do livre-arbítrio na execução de tuas leis, repreende-nos severamente, para que não persistamos no desvio impensado. Somos teus filhos frágeis e confiantes. Todas as tuas resoluções a nosso respeito são excelentes e belas. Concede-nos, pois, bastante visão, de modo a enxergarmos nossa aventura em teus desígnios, sejam quais forem. Somos servos humildes de tua sabedoria gloriosa. Neste celeiro de paz consoladora, recebemos através de mil recursos diferentes a tua presença indireta, com a qual são atendidos os que choram e padecem. Ó Pai compassivo, que felicidade maior que esta, a de espalhar com nosso Senhor Jesus Cristo as tuas bênçãos redentoras e carinhosas. Que escola mais rica, além da que se localiza nesta casa, onde aprendemos jubilosos a exercer o dom sublime de dar, dilatando-nos a alegria, estimulando-nos a coragem, santificando-nos a esperança, tu permites ainda, Senhor, que possamos atender ao coração interessado em lenir e confortar espíritos queridos que se perderam de nossa companhia no curso incessante do tempo. De alma voltada para a tua magnanimidade, endereçamos-te reconhecimento sem termo. Sê louvado por todos os milênios dos milênios. Sê glorificado por todos os seres da criação. Teus servidores nesta casa de edificação agradecem-te as oportunidades preciosas de trabalho e esperam a continuidade de tuas bênçãos. Que a tua infinita luz seja refletida em todo o universo infinito. Assim seja. Thank you.
quanta luz deste ambiente, descendo sobre nós, vibrando em nossas mentes, quanta luz. Quando assim em prece, como a alma cresce aos olhos de Jesus, quanta luz, pois em oração a voz do Mestre fala aos nossos corações. A voz do Mestre fala aos nossos corações, quanta luz descendo sobre nós, quanta luz. De Jesus, gostamos de lembrar do Jesus apresentado pela doutrina espírita, que é esse mestre grandioso, um grande educador das almas em evolução no planeta terreno. Ele nos conduz, acompanha o nosso processo evolutivo há milhões de anos, conhece cada um de nós, as nossas potencialidades, as nossas forças, mas também as nossas fraquezas, os nossos deslizes, aqueles pontos que nós precisamos de aprimorar e aquelas deficiências que nós temos que nos desfazer delas. E pensar dessa perspectiva espírita na figura de Jesus é imaginá-lo da altura da sua evolução espiritual. Nós não podemos comparar Jesus ao nosso acanhado patamar espiritual e psicológico, porque Jesus não cabe dentro de nós. Seria como colocar o mar num copo d'água. A estrutura espiritual do Cristo é superior a qualquer coisa que nós possamos conceber. Portanto, deveríamos sempre olhar para ele na qualidade desse mestre amável, cujas palavras, cujos atos e ensinos são responsáveis pela redenção das nossas almas. É nessa qualidade de estrela condutora dos nossos destinos espirituais que Jesus deveria sempre ser buscado, e não apenas numa procura superficial, humana, querendo catalogá-lo ou compará-lo às nossas deficiências e fraquezas. Nesse sentido, toda vez que falamos em Jesus como médico, é natural que pensemos nas curas realizadas por ele. E, de fato, por onde Jesus andou, sempre foi procurado por pessoas doentes, criaturas que estavam enfrentando amplos sofrimentos. Alguns eram cegos de nascença,
outros eram paralíticos, outros ainda sofriam de hemorragias e de uma gama de doenças de pele que na época sequer eram catalogadas, todas eram vistas como lepra, mas nem sempre se tratava dessa doença. E Jesus sempre tinha aquela palavra de carinho, aquele seu magnetismo poderosíssimo e ao mesmo tempo afetuoso, acolhedor, e muitas vezes as pessoas saíam da sua presença sentindo-se curadas fisicamente. O certo é que muitos dos que foram fisicamente curados por Jesus voltaram a adoecer. Muitos deles. Porque a base da doença não estava no corpo físico. E aquele processo inicial feito pelo Cristo de suporte magnético espiritual para que a criatura pudesse superar a doença física não pôde ser mantido por aquela mente e ela então voltava para os mesmos padrões de sentimento, para os mesmos padrões de pensamento. E, como consequência natural, voltava a apresentar os mesmos sintomas físicos. É também certo dizer que alguns conseguiram efetuar um processo de renovação espiritual genuína, conseguiram fixar a mensagem de Jesus, mudar completamente o rumo da sua vida, da sua evolução espiritual e se conservaram saudáveis. Mas, 100%. Todas as pessoas que foram curadas por Jesus morreram. Porque a morte é um caminho natural da existência física. Emmanuel nos diz que o reino dos céus não vem com aparências exteriores. Porque os olhos humanos só podem contemplar o que está morto ou o que vai morrer. Tudo que nós enxergamos está num processo que se encaminha para a morte. Corpos físicos, plantas, animais, terrenos, construções. Nós nos perguntamos sobre as grandes civilizações do passado, que sobraram delas senão ruínas? Nós nos perguntamos sobre os grandes vultos do passado. Todos passaram pelos umbrais da morte. Todos tiveram que passar pela transição do túmulo. Então, nada no mundo físico, nada é permanente. A característica principal da vida física é a impermanência. Durante um tempo, nós estamos com algumas pessoas. Durante um tempo, nós temos um corpo físico. Durante um tempo, nós exercemos uma profissão. Durante um tempo, nós podemos deter poder. Durante um tempo determinado, nós detemos poderio econômico. Mas todas essas coisas passam com a ação do tempo. Tudo se renova. E a lei de destruição cumpre sempre o seu objetivo, que é auxiliar a lei de progresso. Todo progresso se efetua com mortes e renascimentos, destruição e construção. Portanto, é sempre preciso considerar que quando falamos de saúde, nós estamos falando da saúde do corpo físico. Porque a saúde do corpo físico é sempre relativa, já que o nosso corpo se encaminha para a morte. Ele sofre um processo natural de desgaste. É da natureza do corpo físico acabar, desgastar-se, até que ele não tenha mais forças e liberte o espírito para novos ângulos do seu desenvolvimento espiritual. Nesse sentido, é bom enxergar Jesus como médico do espírito. Porque quem verdadeiramente adoece é o espírito.
E quem conserva a verdadeira saúde é o Espírito. Mas seria apenas poético dar um título a Jesus de médico das almas, se nós de fato não estudarmos com reflexão, com paciência, quais são as doenças da alma? Por que adoece a alma? Quais são as causas do adoecimento do espírito? O que nos atinge? O que nos afeta a ponto de adoecermos até que um dia o corpo físico expresse aquilo que vai dentro de nós? Porque o corpo físico é uma janela, ele apenas mostra o que existe por dentro. Ele apenas reflete o que existe por dentro. Investigando o espírito e as suas potencialidades, nós nos recordamos de uma passagem bastante emocionante que está no livro Ação e Reação, psicografado por Francisco Cândido Xavier, editado pelo Espírito André Luiz. Trata-se de um atendimento que André Luiz fez ao lado de um espírito chamado Silas. Eles visitam um jovem que estava sendo obsidiado pelos seus próprios tios. Eram dois espíritos que estavam bastante cruéis e perseguiam um único propósito: fazer com que aquele jovem, já estava na, não tão jovem assim, mas na maturidade, com que ele desencarnasse. Porque aquele rapaz havia herdado um patrimônio imenso do seu pai, mas o seu pai somente conquistou aquele patrimônio assassinando os dois irmãos. E os dois irmãos agora do mundo espiritual estavam completamente enceguecidos pelo ódio, pelo desejo de vingança, pelo propósito de fazer justiça com as próprias mãos. Mas, para espanto de André Luiz, Silas não condena, não aponta dedo, não faz nenhuma censura aos obsessores. Ele apenas começa a visitá-los todos os dias e conversa um pouco, como se tivesse interessado em aprender técnicas de obsessão. E, num desses dias, Silas, visando o aprendizado de André Luiz, faz uma pergunta aos obsessores: qual era o processo que permitia a eles ter acesso à mente daquele rapaz e exercer um domínio sobre ela? Então, o obsessor Leonel dá uma aula. Uma aula que nós espíritas deveríamos estudar dezenas e dezenas de vezes, porque é fundamental. Então, nós podemos dizer, sem nenhum gracejo, que nesse caso, o obsessor conhecia mais de espiritismo que nós mesmos. Estavam estudando mais do que nós. Ele diz assim: todos possuímos, além dos desejos imediatistas comuns em qualquer fase da vida, um desejo central. Um desejo central, ou tema básico dos interesses mais íntimos. Ele está dizendo: no dia a dia, nós nos envolvemos num conjunto de atividades e, às vezes, as desenvolvemos de forma mecânica. E, ao longo do dia, é natural que nós tenhamos vários desejos. Desejo de tomar uma água, desejo de ir ao banheiro, desejo de almoçar, de jantar, desejo de sair, etc., etc. Mas não são desses desejos corriqueiros que eles estão falando. Eles estão falando de um desejo central.
cada um de nós possui um desejo central que nos move. Algo que nos faz buscar, trabalhar, agir. Um desejo central. Ou tema básico. Por isso, além dos pensamentos vulgares comuns que nos aprisionam à experiência rotineira, emitimos com mais frequência os pensamentos que nascem do desejo central que nos caracteriza. Pensamentos esses que passam a constituir o reflexo dominante de nossa personalidade. Por que reflexo? Porque nós emitimos esse pensamento e captamos o mesmo tipo de pensamento de outras mentes, quer sejam elas encarnadas, quer sejam desencarnadas. Isso, então, estabelece um circuito de troca mental, em que a criatura passa a vibrar num circuito fechado por 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 anos. No caso do rapaz que estava sendo obsidiado, seu desejo central, aquilo que movia o seu espírito, era a vontade de acumular bens materiais e alcançar prosperidade financeira. Era esse o desejo central. Essa era a mola básica do seu psiquismo. Ele pensava várias coisas, mas milhares de vezes ao longo do dia, ele voltava para esse pensamento do dinheiro, dos bens. E assim emitia e captava pensamentos. Desse modo, continua o obsessor, é fácil conhecer a natureza de qualquer pessoa em qualquer plano, através das ocupações e posições em que prefira viver. Assim é que a crueldade é o reflexo do criminoso. Que interessante. Quer dizer, a tônica do criminoso é a crueldade. A cobiça é o reflexo do usurário. A maledicência é o reflexo do caluniador. O escárnio é o reflexo do ironista. E a irritação é o reflexo do desequilibrado, tanto quanto a elevação moral é o reflexo do santo. Conhecido o reflexo da criatura que nos propomos retificar ou punir, olha o que a fala do obsessor. Ele está dizendo, conhecido o reflexo da criatura que a gente quer retificar, que a gente quer corrigir ou punir, é muito fácil superalimentá-la com excitações. Excitações constantes, robustecendo-lhe os impulsos e os quadros já existentes na sua imaginação e criando outros que se lhe superponham, nutrindo-lhe dessa forma a fixação mental. Aqui que está o ponto. Fixação mental. A questão é que, como na qualidade de encarnados, nós somos envolvidos num certo torpor, porque o encarnado, quando desdobra, como que você distingue um espírito desencarnado no mundo espiritual e o encarnado que está desdobrado? O encarnado desdobrado é sempre sonolento. Ele parece um sonâmbulo, com raras exceções. Basta lembrar dos nossos sonhos. Os nossos sonhos são relâmpagos de lucidez. Porque a maioria dos encarnados dorme. Dorme. Um sono. Que é o sono da falta de presença. Da falta de atenção.
A maioria das coisas que faz, faz mecanicamente. E não se percebe do que o move. Não se dá conta de quais desejos o levam a fazer coisas. Ele simplesmente faz, inconsciente. Então, o grau de inconsciência é tão profundo, que o que ele tem vontade de fazer, ele faz sem pensar, nem que ele está com vontade. Esse é um ponto importantíssimo. E é em cima desse elemento que muitas vezes as obsessões se tornam tão simples, tão simples, tão simples, porque basta soprar a brasa. Nenhum obsessor coloca algo que não já está em você, que não está em mim. Ninguém introduz um elemento novo, ele simplesmente sopra o que já existe em mim. Então, o irritado é simplesmente estimulado. Ele já é irritado. Ele já age com nervosismo naturalmente. Ele não consegue refletir sobre a sua própria ansiedade. A sua resposta já é automática. Ele é um sonâmbulo, ele não pensa, ele não sente, ele não para, não se conhece. Não há espelho, ele não se enxerga. Esse é um ponto importantíssimo. Porque basta uma singela influência, basta um alimento, e a criatura sai fazendo automaticamente. Como se fosse um droide teleguiado. Teleguiado. É sobre esse ponto que o obsessor explicava para Silas. Mas por que estamos lendo esse texto, já que o tema é Jesus, o médico das almas, né? Nós selecionamos alguns casos que estão no livro Boa Nova. Casos relacionados a pessoas que Jesus atendeu e efetuou um processo de cura. De cura. Mas como se deu essa cura? Quando a criatura se aproximava do Cristo, imediatamente ele já percebia qual era o tema central daquele espírito. Qual era o desejo central daquele espírito? E qual era o seu grau de inconsciência? A sua falta de percepção de si mesmo? Então, nós vamos começar por Madalena. Maria de Magdala procurou Jesus. Constrangida. Porque os apóstolos eram homens que experimentavam um processo religioso do judaísmo bastante preconceituoso. Naquela época, a mulher não era valorizada, como é hoje. Ela não tinha a liberdade e a igualdade que tem hoje, pelo menos nos países mais educados e mais desenvolvidos. De modo que Maria de Magdala era mulher e, por isso, era sempre colocada à margem. A questão é que, além de ser mulher, Maria de Magdala era uma cortesã, uma prostituta de luxo. Morava numa cidade maravilhosa. E era dona de uma beleza incomum. Frequentava a casa de Maria de Magdala, homens poderosos da época, grandes oficiais romanos, homens vindos da Grécia, da Síria, de todas as partes, que procuravam naquela mulher e viam nela
apenas uma oportunidade de dar invasão ao desejo central dos seus espíritos, que era o desejo sexual. E Maria de Magdala, vivendo em meio a esse luxo das sedas, dos perfumes, das comidas, de ser cortejada, de ser apreciada, de ser elogiada, de receber presentes, porque isso toca o elemento feminino de um modo muito especial, ansiava e se alimentava disso. Mas quando ela ouve Jesus falando do amor, Maria de Magdala começa a enxergar onde, em que área, em qual setor o seu espírito estava enfermo. Isso é fundamental. Porque, como nós temos um hábito de encarar a enfermidade apenas do corpo físico, é dificílimo ver a enfermidade do espírito. E todos somos enfermos do espírito. Todos. Alguns enxergam, outros não. Alguns vão enxergar em poucos anos, outros vão precisar de 400, 500 anos para enxergar. Maria de Magdala enxergou, porque quando ela ouviu Jesus falar do amor, ela percebeu que ela, na verdade, no fundo da sua alma, no mais profundo do seu espírito, ela desejava ser amada. E ela desejava amar. Mas, como ela não tinha consciência de si mesmo, como ela não era capaz de enxergar-se, nem de conhecer-se, Maria de Magdala vivia num determinismo. Ela não conseguia ser senhora do seu desejo. Era o seu desejo que era senhor dela. Então, ela era cortesã e vivia aquelas experiências porque não entendia o seu desejo, porque não sabia lidar com aquela força. Não sabia lidar com aquele potencial. Então ela procura Jesus. Procura ele e diz assim: Senhor, ouvi a vossa palavra consoladora e venho ao vosso encontro. Tendes a clarividência do céu e podeis adivinhar como tenho vivido. Sou uma filha do pecado. Isso na visão dela. Estava com um sentimento de culpa. Todos me condenam. Entretanto, mestre, observai como tenho sede do verdadeiro amor. Minha existência, com todos os prazeres, tem sido estéril e amargurada. Porque ela não conseguia satisfazer o desejo. Esse é o ponto. As primeiras lágrimas lhe brotaram dos olhos enquanto Jesus a contemplava com bondade infinita. Queria chamar a atenção para isso. Jesus contemplava Maria de Magdala com bondade infinita. Não havia um olhar de censura. Não havia uma vibração de censura. Nada do magnetismo de Jesus censurava Maria de Magdala. Dele só emanava uma bondade infinita. Ela foi integralmente acolhida pelo Cristo. E aqui começa o seu processo de cura.
Porque só a bondade cura os espíritos. Só o amor é capaz de curar almas para sempre. Nada mais. Nenhum discurso moralista, nenhum puxão de orelha. Isso ajuda, mas isso não cura. Então, sentindo-se profundamente acolhida, Maria de Magdala continua. Ouvi o vosso convite ao Evangelho. Desejava ser das vossas ovelhas. Mas será que Deus me aceitaria? Imagina. Sentimento de culpa. Jesus fala para ela, fitando-a enternecido e sondando as profundezas do seu pensamento. Imagina. Jesus está sondando o pensamento. Sondando o pensamento, qualquer médium faz isso. Qualquer médium faz isso. Jesus estava sondando as profundezas do pensamento. Sondar as profundezas do pensamento é investigar qual o desejo central que move meu espírito. Era isso que Jesus estava sondando. Estava escaneando a alma dela. Uma tomografia computadorizada espiritual. E diz para ela, Maria, levanta os olhos para o céu e regozija-te no caminho, porque escutaste a boa nova do reino e Deus te abençoa as alegrias. Imagina. Até agora só acolhimento. Levanta os olhos. Levanta os olhos. Acaso poderias pensar que alguém no mundo estivesse condenado ao pecado eterno? Onde então o amor de nosso Pai? Onde o amor? Nunca viste a primavera dar flores sobre uma casa em ruínas? A primavera encher de flores uma casa em ruína, as ruínas são as criaturas humanas. Porém, as flores são a esperança em Deus. Olha, sobre todas as falências e desventuras próprias do homem, as bênçãos paternais de Deus descem e chamam. Olha, sentes hoje esse novo sol a iluminar-te o destino. Caminha agora sob a sua luz, porque o amor cobre a multidão dos pecados. Então, o que ele dizia para ela é, Maria, você só está me procurando, porque você começa a se sentir amada por Deus. E sentir-se amado por Deus é o início da cura. É o início da cura. Porque quando eu me sinto verdadeiramente amado por Deus, eu me liberto do sentimento de culpa e uso toda a minha energia para a minha transformação, não para o pranto. Se Paulo de Tarso tivesse gastado as suas energias em lamentações, ai, eu matei, ai, eu fui perseguidor, ai, o que que eu vou fazer? Eu fiz isso. Ele não teria dado um passo na direção do Cristo. Um passo.
Então, aqui o que Jesus mostra para ela é que o seu processo de restauração espiritual se iniciaria pelo amor. Sentir o amor, esse amor convite, esse amor que chama, esse amor que nos conclama para uma nova experiência, para uma experiência mais alta, mais profunda, onde a gente se conheça mais, onde a gente deixe de ser um robô fazendo coisas mecanicamente e passe a fazer tudo com intenção, com propósito, com objetivo, sentindo cada segundo, agindo com consciência plena do que faz. E ela respondeu a ele: no entanto, Senhor, tenho amado. E é verdade. O que ela estava dizendo era verdade. Ela não estava sabendo dominar o seu amor, mas ela estava tentando. E tenho sede de amor. Sim, respondeu Jesus, tua sede é real. Imagine a compreensão do Cristo. E aí ele diz para ela: o mundo viciou todas as fontes de redenção. E é imprescindível compreender que em suas sendas a virtude tem de marchar por uma porta muito estreita. Por quê? Porque todos os potenciais da alma foram desvirtuados. Desde a sexualidade, a posse, ao poder, tudo, tudo, tudo foi desvirtuado. Por isso é tão difícil. Porque já está tudo viciado. Os hábitos humanos estão todos viciados. Geralmente, um homem deseja ser bom com os outros ou honesto com os demais, olvidando que o caminho onde todos passam é de fácil acesso e de marcha sem edificações. A virtude no mundo foi transformada na porta larga da conveniência própria. Aos que amam, aos que lhe pertencem o circo pessoal. Os que são sinceros com seus amigos. Os que defendem seus familiares. Os que adoram os deuses do favor. Que é hoje um câncer da religião. O Deus do favor. Eu faço isso, eu sigo Deus, mas ele precisa me dar presentes. Presentes. Precisa curar meus familiares, precisa resolver meus problemas. Precisa me dar algo, né? O Deus do favor. Ou do favoritismo. O que verdadeiramente ama, porém, conhece a renúncia suprema a todos os bens do mundo e vive feliz na sua senda de trabalhos para o difícil acesso às luzes da redenção. O amor sincero não exige satisfações passageiras que se extinguem no mundo com a primeira ilusão. Trabalha sempre sem amargura e sem ambição, com os júbilos do sacrifício. Só o amor que renuncia sabe caminhar para a vida suprema. E aqui ele começava o seu processo educativo. Sim, ela desejava o amor, ela tinha sede de amor, mas aqui Jesus falava sobre o verdadeiro amor, o amor que renuncia. E ela fica embevecida com aquelas palavras e ansiosa por compreender. E pergunta para ele: só o ardor, o amor pelo sacrifício poderá saciar a sede do coração? Jesus teve um gesto afirmativo e continuou: somente o sacrifício contém o divino mistério da vida. Olha, viver bem é saber imolar-se.
Acreditas que o mundo pudesse manter o equilíbrio próprio, tão só com os caprichos antagônicos e por vezes criminosos dos que se elevam à galeria dos triunfadores? Toda a luz humana vem do coração experiente e brando dos que foram sacrificados. Toda a luz humana vem do coração experiente e brando dos que foram sacrificados. Basta pensar nas mães. As mães. Então nós pensamos nos grandes gênios da humanidade, mas eu raramente, nem sei se existe alguma biografia das mães dos grandes homens e das grandes mulheres. Não sei se existe. Nós falamos num Beethoven, mas ninguém fala da mãe dele. Nós falamos de um Hitler, mas ninguém pensa na mãe dele. Até mesmo no ciclo do Evangelho, falamos de Judas, mas ninguém pensa na mãe de Judas, enterrando seu filho que suicidou. Pensamos nos grandes nomes da fortuna, da política, do poder, das letras, das artes. E muitas vezes tiveram pais que sequer puderam estudar e que sacrificaram suas vidas inteiras para que os filhos pudessem brilhar. Então, quem sustenta o mundo? Os triunfadores? A maioria dos triunfadores do mundo está querendo ser servido. Alguém muito poderoso está cercado de servos. Alguém com muita fortuna tem centenas de bajuladores. Quem sustenta o mundo são os que servem. Quem garante a nossa encarnação são as mãezinhas velando, perdendo a noite, dando do seu seio, sacrificando-se, abrindo mão das suas vidas pessoais, de projetos ou adiando projetos para o futuro, a fim de que os filhos possam alcançar a realização. É disso que Jesus está dizendo. Um guerreiro coberto de louros ergue os seus gritos de vitória sobre os cadáveres que juncam o chão, mas apenas os que tombaram fazem bastante silêncio para que se ouça no mundo a mensagem de Deus. E foi assim com ele, né? Então, Maria, tocada por esse amor profundo e espiritual, que é um amor que se nutre daquilo que dá, um amor que se alimenta daquilo que oferece, mas chega, Jesus diz para ela, muitas vezes o campo enfurecido se cobre de lama e sangue, mas na sua tarefa silenciosa, os corações maternais não desesperam e reedificam o jardim da vida, imitando a providência divina que espalha sobre um cemitério os lírios perfumados de seu amor. Porque onde se dissolvem todos os enganos e todas as quedas? No útero. É no útero que começa toda a renovação, toda a redenção espiritual. Então, o Criador coloca logo uma mãe na entrada do processo de renovação espiritual. Quem está no mundo espiritual e precisa se renovar, mergulha no útero e encontra uma mãe. Como se a mãe fosse um sinal da esperança divina no nosso aprimoramento,
o nosso aperfeiçoamento. Então Maria de Magdala, ouvindo isso, diz assim: mas desgraçada de mim, Senhor, não poderei ser mãe. Não podia ser mãe. Então, atraindo-a brandamente a si, o mestre acrescentou, eu acho bonito isso, porque não diz que Jesus puxou ela, não diz que Jesus a abraçou, diz que Jesus a atraiu com seu poderosíssimo magnetismo de amor e sabedoria. Trouxe ela para dentro do seu círculo de vibração, de paz, serenidade e comunhão com Deus. E disse para ela: e qual das mães será maior aos olhos de Deus? A que se devotou somente aos filhos de sua carne, ou a que se consagrou pelo Espírito aos filhos das outras mães? E aí ela entendeu. E aí ela diz para ele: Senhor, doravante renunciarei a todos os prazeres transitórios do mundo para adquirir o amor celestial que me ensinastes. Acolherei como filhas as minhas irmãs no sofrimento. Procurarei os infortunados para aliviar-lhes as feridas do coração. Estarei com os aleijados e leprosos. E assim, essa mulher corajosa, um dos maiores símbolos do cristianismo primitivo, talvez uma das mais grandiosas transformações do Evangelho. Porque no caso de Paulo, ele saiu do fanatismo para a verdadeira fidelidade a Deus. Maria de Magdala saiu do vício sexual, do vício, o vício dos prazeres, para um amor espiritual. É muito mais difícil. Muito mais difícil. E ela se entrega a um processo de doação no Vale dos Leprosos e contrai lepra. Adoece o corpo. E nós nos impressionamos porque Maria de Magdala adoeceu fisicamente, como se ela já não estivesse doente. Porque, na verdade, quando o seu corpo expressou a lepra, é porque o seu espírito estava se purificando. Seu espírito estava se purificando. E nós não podemos esquecer que o esforço de Maria de Magdala foi tão gigantesco que a primeira pessoa para quem Jesus aparece em espírito após a crucificação não é para sua mãe, é para Maria de Magdala. Em resposta ao gigantesco movimento interior que Maria de Magdala fez, ela foi curada. Porque agora ela desejava ser amada. Do mesmo jeito. Ela desejava amar, mas de um jeito diferente. Porque ela não se entregava mais a esse desejo de maneira mecânica, inconsciente, de maneira carente, inconsequente. Agora ela tinha domínio de si mesma. Ela que estava no comando do seu desejo central e tornou-se um vulto do amor. Um vulto do amor. Conta Humberto de Campos que ela andava pela cidade já muito leprosa, as portas todas se fecharam e ela então desencarna sozinha. E quando ela se vê fora do corpo, percebe que as mãos de Jesus tocavam nela, dizendo para ela que ela havia vencido, que ela havia alcançado aquele amor que renuncia, que ela estava curada. Era o médico das almas curando um espírito.
Mas nós temos outro caso. Temos um caso bastante especial, é o caso de Bartolomeu. O caso de Bartolomeu é um caso curioso. Bartolomeu era um pescador da cidade de Dalmanuta. Bartolomeu vivia numa família bastante conturbada. Os seus irmãos não tinham nenhuma afinidade com ele, nem mesmo seu genitor gostava muito dele. E Bartolomeu era uma pessoa muito triste, muito depressiva, dessas pessoas que sempre acham que estão perdendo, são irritados, acham que todo mundo está fazendo, dando prejuízo nele. Era alguém inconformado com a sua situação de pobreza, inconformado com o progresso daquelas pessoas que ele achava que eram ímpios, que não deveriam ter prosperidade. Então, Bartolomeu estava meio que sem lugar no mundo. O seu desejo central, na verdade, isso fica revelado no capítulo 8 do livro Boa Nova, chamado Bom Ânimo. O desejo central de Bartolomeu era alcançar prosperidade. Ele não se conformava. Bartolomeu, psicologicamente, nos lembra aquele espírito que, numa encarnação anterior, teve muitas facilidades materiais e vem numa encarnação com pouquíssimos recursos. Então, esse espírito fica muito entristecido e com uma alta dose de revolta no coração. Ele não consegue se relacionar, ele está sempre incomodado, nada é suficiente, ninguém gosta dele, e ele assume uma atitude então que vai se fechando, quanto mais ele se fecha, mais as pessoas se afastam dele, mais o isolam e gera-se um ciclo vicioso de solidão, de tristeza, de depressão, e a pessoa vai entrando num caminho sem volta. Esse era o perfil de Bartolomeu. E ele então procura Jesus e começa a falar do crime, que o crime está se alastrando no mundo, que a maldade está crescendo, que está numa crise, que a moeda na Galiléia estava fraca, que os governantes romanos não estavam exercendo o seu mandato, estava tudo ruim. Pintou aquele quadro de tempestade, aquele quadro fechado, um tempo sombrio. E Jesus ouve Bartolomeu, que estava quase chorando, cita-o brandamente, brandamente, e fala com serenidade para Bartolomeu: a nossa doutrina, entretanto, Bartolomeu, é a do Evangelho, ou Boa Nova. E já viste, Bartolomeu, uma boa notícia não produzir alegria? Fazes bem conservando a tua esperança em face dos novos ensinamentos, mas não quero senão acender o bom ânimo no espírito dos meus discípulos. Se já tive a ocasião de ensinar que o meu reino ainda não é deste mundo, isso não quer dizer que eu menospreze o trabalho de estendê-lo um dia aos corações que mourejam na terra. Achas, então, que eu teria vindo a este mundo sem essa certeza confortadora? Olha o que é que Jesus está dizendo para ele: Bartolomeu, você acha que eu teria vindo ao mundo se eu não tivesse a certeza que a terra vai se transformar em um paraíso? Você acha que eu teria vindo sem essa certeza?
E ele fica. O Evangelho terá de florescer primeiramente na alma das criaturas, antes de frutificar para o espírito dos povos. E é incrível porque hoje nós vemos espíritas que estão como Bartolomeu. Porque estamos vivendo a transição planetária. Então está cheio de espírita Bartolomeu, deprimido, triste, achando que vai acabar tudo, meu Deus. Perdeu o controle. Existem só 100 bilhões de sistemas solares na nossa galáxia. Só. E só existem 200 bilhões de galáxias, mas Deus perdeu o controle nesse planetinho. Nesse universo gigantesco, aqui no planeta Terra, perdeu o controle. Está fora do planejamento. Então, algum encarnado vai ter que resolver para Deus. E ensinar para o Criador como é que faz. Porque, afinal de contas, nunca nenhum planeta nas 200 bilhões de galáxias passou pela transição planetária. É uma experiência nova para Deus. É o primeiro planeta em transição no universo infinito, desde que Deus criou, que é desde sempre. Entende? É o olhar Bartolomeu. Então, Jesus diz: o Evangelho tem que florescer primeiro nas almas, para depois frutificar no espírito das nações. Nós não veremos Evangelho nas coletividades, nas nações, enquanto as almas não forem evangelizadas. É por isso que o nosso trabalho é de evangelização de corações, não de multidões. Nós não evangelizamos países, evangelizamos almas, a começar pela nossa. Só frutifica no exterior depois que florescer dentro. Dentro. Então, é simplesmente espírito de sequência da natureza. Não dá para querer já colher o fruto se nem mesmo as flores desabrocharam. Enquanto houver um ser humano na terra gritando com alguém dentro de casa, não tem mundo ditoso. Não tem reino dos céus na terra. Enquanto houver um ser humano no planeta que não conseguir ser 100% honesto nos menores gestos da sua vida, no uso do papel higiênico num banheiro público que ele está sozinho, não tem reino dos céus. Porque o reino dos céus não é um decreto de políticos da terra. O reino dos céus é um patamar espiritual a ser atingido por cada um de nós. Bartolomeu ficou assustado, né? Ficou bem assustado. E Jesus continuou, mas falou para ele: venho de meu pai. A fala de Jesus é tão forte, né? Venho de meu pai, cheio de fortaleza e confiança. E a minha mensagem
terá de proporcionar grande júbilo a quantos a receberem de coração. E depois disso ele foi crucificado, e já se passaram 2000 anos, e ele está cheio de fortaleza, de confiança. São 2000 anos. Que são 2000 anos? Quantos anos os dinossauros andaram sobre a Terra? E o Cristo esperou até que tudo fosse resolvido, até poder aparecer a primeira espécie humana, o primeiro modelo físico de corpo da espécie humana. Quantos bilhões de anos foi aguardado um Homo sapiens com condições de pensar? Tem mais ou menos 200 mil anos. 200 mil anos. Isso não é nada. Nada. Isso é um segundo. E nós já estamos sem esperança. Perdendo o bom ânimo. Nós estamos perdendo o bom ânimo por causa das dificuldades dos últimos 10 mil anos. 5 mil anos. Ou pelas dificuldades que ainda enfrentaremos por alguns séculos. A vida terrestre, continuou Jesus, é uma estrada prodigiosa que conduz aos braços amorosos de Deus. Olha, o trabalho é a marcha, a luta comum é a caminhada de cada dia. Os instantes deliciosos da manhã e as horas noturnas de serenidade são os pontos de repouso. Mas ouve-me bem, na atividade ou no descanso físico, a oportunidade de uma hora, de um leve aceno, de uma palavra humilde, é o convite de nosso Pai para que semeemos as suas bênçãos sacrossantas. Em vista dessas razões, observamos que os viajantes da Terra estão sempre desalentados. Na obcecação de sua vontade própria, ferem a fronte nas pedras da estrada, cerram os ouvidos à realidade espiritual, vedam os olhos com a sombra da rebeldia e passam em lágrimas, em desesperadas imprecações e amargurados gemidos, sem enxergarem a fonte cristalina, a estrela carinhosa do céu, o perfume da flor, a palavra de um amigo, a claridade das experiências que Deus espalhou para a sua jornada em todos os pontos do caminho. Olha, como se Jesus estivesse dizendo, Bartolomeu, é preciso aprender uma nova matemática. Uma nova matemática, a habilidade de somar dádivas. Nós esquecemos isso. Nós só sabemos somar dificuldades. Nós não conseguimos somar dádivas. Você pode fazer uma lista, de tudo de bom que você tem na sua vida e de tudo de ruim. Vai ver que, invariavelmente, a lista das coisas boas são maiores que as coisas ruins. Com certeza. É porque não dá para ter tudo. Não dá para ter tudo. Então, nós temos que nos desfazer de certas expectativas. É pueris. É o que Jesus dizia para ele. Ele, mestre, os vossos esclarecimentos dissipam os meus pesares, mas o Evangelho exige de nós fortaleza permanente?
Jesus falou para ele assim: a verdade não exige, transforma. A verdade não exige, transforma. O Evangelho não poderia reclamar estados especiais dos seus discípulos. Porém, é preciso considerar que a alegria, a coragem e a esperança devem ser traços constantes das atividades do cristão em cada dia. Traços constantes: a alegria, a coragem e a esperança. Por que nos firmarmos no pesadelo de uma hora se conhecemos a realidade gloriosa da eternidade com nosso Pai? Aí ele se abre. Já estava no meio da conversa. Olha que incrível. Até aqui Jesus estava cavando o poço. Estava entrando na intimidade de Bartolomeu. Estava entrando, Bartolomeu. Aqui ele se abre. Aí ele fala qual que é o desejo central dele. O que de fato está incomodando ele? Não é a moeda, não é o câmbio, não é a presidenta, o primeiro-ministro. É, não é isso. Ele vai falar o que está incomodando ele. E quando os negócios do mundo nos são adversos? E quando tudo parece lutar contra nós? Entende? Oh, Jesus, por que que eu não consigo alcançar a prosperidade financeira na minha pescaria? Falou o desejo central dele era de prosperidade material. Como ele não alcançava prosperidade material, nada valia. Nada valia. E aí ele se transformava num turrão, de cara fechada, mal-humorado, triste, dessas pessoas que a gente chama aqui, são coveiros, aqui é a pessoa que você chega perto dela, 3 segundos depois você já está com vontade de chorar e fazer um velório. E aí as pessoas se afastavam dele ou o tratavam com agressividade e ele achava estranho. Jesus, todavia, como se percebesse inteiramente a finalidade de suas perguntas, esclareceu com bondade. Ou seja, Jesus sabia qual era o desejo central de Bartolomeu. O que que estava adoecendo o espírito dele? Adoecendo o espírito de Bartolomeu e fazendo com que ele quase estivesse perdendo a sua encarnação. Porque quando nós falamos em Jesus, médico das almas, é para dizer o seguinte: uma doença da alma pode fazer você perder a sua presente existência. E eu não estou falando de perder fisicamente. Pode perder a oportunidade atual desta encarnação. E aí Jesus responde para ele: Bartolomeu, qual o melhor negócio do mundo? Vender diamante, Swarovski, petróleo, queijo, vaca suíça, relógio. Será a aventura que se efetua a peso de ouro? Olha que interessante. Será a aventura? Que interessante isso. Que se efetua a peso de ouro,
muita vez amordaçando o coração e a consciência para aumentar as preocupações da vida material, ou a iluminação definitiva da alma para Deus, que se realiza, essa iluminação, olha aqui, isso aqui é importante, iluminação definitiva da alma para Deus, que se realiza tão só pela boa vontade do homem, que deseja marchar para o seu amor por entre as luzes do caminho. Basta que a gente se encha de boa vontade para com o Criador e Ele vai nos conduzir nesse processo de iluminação. Não tem nenhuma mágica, é simples. E porque é simples, é a coisa mais difícil do mundo. Porque as coisas mais difíceis do mundo são as mais simples. Não será a adversidade nos negócios do mundo. Olha o que Jesus está dizendo para ele agora. Está falando para o espírito dele. No caso específico do Bartolomeu, vocês estão vendo que nós estamos trabalhando. Madalena era uma coisa. A questão de Madalena era energia sexual, amor, carência afetiva. Aqui o caso é outro. O caso é outro. Agora, qual que é o meu, qual que é o seu? Cada um tem que pensar com calma depois em casa, depois da palestra. Não será a adversidade nos negócios do mundo um convite amigo para a criatura semear com mais amor? Porque se eu estou colhendo adversidade, é porque a minha semeadura não foi boa. Então, se em alguma área da minha vida a resposta que eu estou obtendo da vida é a adversidade, não será esse um convite para eu aprender a semear? Então, se a minha adversidade é na relação afetiva, conjugal, não será um convite para eu semear mais amor? Para eu aprender a amar? Sair dessa postura do carente chorão e passar a amar, aprender a semear amor. Olha o que Jesus está dizendo para ele. Um apelo indireto que o arranque às ilusões da terra para as verdades do reino de Deus. Aí ele tentou a última, né? Ele falou assim, mas já estava tocado. Aqui ele já estava balançando. Ele pergunta para Jesus, mestre, e não será justificável a tristeza quando perdemos um ente amado? Aí Jesus disse para ele, mas quem estará perdido se Deus é o Pai de todos nós? Se os que estão sepultados no lodo do crime hão de vislumbrar um dia a alvorada da redenção, por que lamentarmos em desespero o amigo que partiu ao chamado do Todo-Poderoso? A morte do corpo abre as portas de um mundo novo para a alma. Ninguém fica verdadeiramente órfão sobre a terra, como nenhum ser está abandonado, porque tudo é de Deus e todos somos seus filhos. Eis porque todo discípulo do Evangelho tem de ser um semeador de paz e de alegria. De paz e de alegria. Jesus entrou em silêncio, como se houvesse terminado a sua exposição. Acabou. Estava curado, Bartolomeu. Ele foi para casa, quando abriu a porta da sua casa, já logo recebeu aquele xingo do pai, os irmãos começaram a xingar e todo mundo já sabia. Porque os relacionamentos são como xadrez. É simples.
Sempre tem aquela pessoa, basta ela falar duas palavras, você já está gritando com ela. E ela já sabe quais são as palavras. Porque os relacionamentos estabelecem uma dinâmica. Então, quando ele chegou, o pai falou aquelas palavras, Bartolomeu, tranquilo. Aí o pai falou, e agora, que peça que eu mexo? Não sei irritá-lo mais. Aí os irmãos falaram alguma coisa, ele não disse nada. Criticaram, falaram que ele era preguiçoso, ficava só conversando fiado com Jesus, em vez de cuidar da pescaria, entende? Entendem. Porque ele estava naquele circuito. Ele também estava vibrando naquilo. Agora ele saiu. Estava fora. Ficou tranquilo. Acordou no outro dia, cumprimentou. Sorrindo. Falando, bom dia. O pessoal falou, esse homem está doente. Não estou acostumado. Estou acostumado com ele triste, cara fechada. Né? Aquele sol. Ele falou, ai, vida difícil. Né? Aquele sol imenso. É, o tempo falou que vai chover, né? Vai nevar. Né? Ele deu bom dia, cumprimentou. Foi, saiu cedinho. Pescou, trouxe os peixes. A hora que ele foi vender os peixes dele para os mercadores já estão esperando. Né? Que ele era reclamão, brigava. Ele, nada. Ah, nós vamos comprar por tanto. Ah, perfeito, está aqui o peixe. Ele falou, nossa, esse homem está doente. Esse homem mudou. Né? O que que aconteceu com esse homem? Mas, na verdade, Bartolomeu havia sido curado. E aí diz Humberto de Campos, aproximaram-se aquelas pessoas todas, e quando ele viu Bartolomeu alegre, sorrindo, pela primeira vez na vida, Bartolomeu bem-humorado, Jesus contou uma pequena parábola em homenagem a ele. Disse assim: o reino dos céus é semelhante a um tesouro que, oculto num campo, foi achado e escondido por um homem que, movido de gozo, vendeu tudo o que possuía e comprou aquele campo. Nesse instante, o olhar do mestre pousou sobre Bartolomeu, que o contemplava, embevecido. A luz branda de seus olhos generosos penetrou fundo no íntimo do apóstolo. Olha o magnetismo do Cristo, pela ternura que evidenciava. E o pescador humilde compreendeu a delicada alusão do ensinamento, experimentando a alma leve e satisfeita, depois de haver alijado todas as vaidades de que ainda não se desfizera, para adquirir o tesouro divino no campo infinito da vida. Era mais uma cura de mais um apóstolo através dessa ação transformadora do Cristo. Eu vou citar só duas. Tem várias outras, tem com Simão Pedro, tem com Tiago, tem com Tadeu, tem com vários que procuraram o Cristo. Vários apresentando processos mórbidos do espírito. Porque as doenças físicas não são tão difíceis assim, afinal de contas, todos vão ficar sem doença no dia que a gente desencarnar. Acaba todas as doenças físicas. Mas há processos insidiosos que se instalam na alma. Revolta, cobiça, indisciplina, falta de gratidão, ressentimento, ódio, incompreensão. São processos que instalam no espírito. E provocam um conjunto de ações. E essas ações estabelecem vínculos espirituais. E por vezes nós gastamos várias existências para poder reparar esses vínculos que foram gerados
por conta de um desejo central, mal conduzido. Um desejo central que nos dominou, quando, na verdade, nós devemos ser os senhores dos nossos desejos. É por isso que, quando falamos em Evangelho à luz do Espiritismo, nós não estamos falando de um processo convencional religioso. Nós estamos falando de um profundo processo de cura do Espírito imortal. Um processo de cura eficiente que pode resolver em alguns anos o que dezenas de existências não foram capazes de resolver. Porque só encarnar não resolve nossos problemas. Só voltar à vida física não é a equação definitiva. Se não houver um processo de renovação, de restauração, de renascimento interior à luz do Evangelho, fica difícil restabelecer a cura do nosso espírito e voltar para casa. Voltar para casa. Afinal de contas, estar num corpo de carne não é o nosso natural. Nós somos espíritos. O mundo espiritual é o nosso lar. A vida espiritual é a nossa vida verdadeira e genuína. Então, que as vibrações do Cristo, através das suas palavras e dos seus ensinos, possam nos alcançar e fazer por nós o que fizeram com todos esses espíritos que encontraram Jesus. E não digamos que não temos o Cristo diante de nós, porque Ele está presente através das vibrações do seu poderosíssimo amor e do seu poderosíssimo pensamento, e, sobretudo, pelas palavras grafadas no seu Evangelho e agora nos ensinos do Consolador Prometido. Muito obrigado pela atenção de todos. Passe virtual. Depois de iniciado o passe, não pense em mais nada. Mentalize sua casa, sua família e seus desejos. Usando a sala de passe virtual do Instituto André Luiz, esteja convicto de que realmente precisa tomar um passe. Não use a sala somente por curiosidade. Visitando a sala por visitar de maneira informal, deixará de usufruir dos seus benefícios quando dela necessitar realmente. Utilize a sala com gratidão e respeito, como faria num centro espírita material. Aconselhamos a utilização da sala apenas uma vez por semana, salvo em caso de grande necessidade. Em silêncio, evoque a proteção de Deus e de Jesus para o passe. Desejando, após a invocação, rogue também o concurso do seu anjo da guarda ou dos espíritos superiores com os quais tenha maior afinidade. Procure afastar de sua mente quaisquer pensamentos negativos. Respire fundo, pausadamente, com calma e confiança. Prepare-se para orar. Ore com Jesus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, e seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Porque teus são o reino, o poder e a glória para sempre.
Assim seja. Vamos dar início ao passe. Como as folhas envelhecidas se desprendem das árvores, deixe os sentimentos que já não servem mais se soltarem de você suavemente, mas de forma inexorável. Pequenos pontos de sofrimento e que se chamam amargura, tristeza, raiva, decepção, se vão de sua mente um a um para não mais voltar. O vento da vida leva-os para longe sem que possam retornar e refazer o vínculo pernicioso. Pouco a pouco, a árvore de suas emoções vai se esvaziando de negatividade até mostrar-se limpa e pronta para a renovação. Sentindo-se leve, sem o peso das folhas mortas que se desprenderam e se foram, você recebe agora suavemente sobre o corpo e a alma a água da vida que cai em abundância dos céus. Esta água limpa, higieniza, purifica, desobstrui e tonifica todas as células do seu ser. Nada fica fora da sua ação renovadora. Ao tempo que limpa e hidrata o corpo, o líquido cristalino dessedenta o espírito, aplacando a aflição, a ansiedade e a inquietação. Há em seu coração agora uma sensação de calma, limpeza e bem-estar. Um leve frio, e eis que o sol de Deus surge para aquecer e aconchegar. Os raios cariciosos penetram-no por inteiro, aquecendo-o ternamente qual um materno abraço, proporcionando conforto e segurança ao coração. Neste momento, o amor maior aquece o seu ser, afastando o gelo de toda e qualquer aflição. Nenhum outro sentimento que não o de alegria e confiança assomam à sua mente agora. Você está em paz, envolvido pelo calor que o protege. Do coração da vida, flores perfumadas para você. De alma grata e feliz, recolha as pétalas coloridas que penetram o seu ser e restauram sentimentos e emoções. Felicidade, esperança, fé, coragem e determinação passam a significar novamente vontade de viver. Mas além do perfume e da cor, a natureza neste momento lhe envia o que possui de melhor, a capacidade infinita de restaurar-se em sublime beleza, ainda quando os golpes do mal parecem decretar-lhe o fim. As mãos divinas estão repletas de luz. Suavemente a luz transborda e se derrama sobre você, como cascata dourada de invisível ignota essência. A alma pouco a pouco se impregna de doce felicidade, permitindo o renascimento íntimo dos mais nobres propósitos de elevação, progresso e realização. Banhada em sublime força, você se entrega profundamente ao doador da luz, absorvendo as energias que darão a partir de agora novo e abençoado impulso ao seu viver.
Sinta agora, à sua volta, a presença de Jesus, que te pergunta: me chamastes? Estou aqui. O que queres de mim hoje? De que precisas? Peça, meu filho, peça, minha filha. Estou aqui para ajudar. Faça agora o seu pedido especial a Jesus, enumerando os problemas e as dificuldades que o afligem. Escutei o que pedistes, com amor e atenção. Agora, conto com a tua fé, a tua confiança em mim, para a solução dos teus problemas. Vai em paz. Te acompanharei com os olhos. Não te perderei. Creia em Deus, creia também em mim. Estarei com você todos os dias, até o fim. Seja feliz. Deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não vou lá dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, crede também em mim. Não se turbe o vosso coração nem se atemorize. Eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai a não ser por mim. Os bons espíritos, os espíritos puros e as falanges de luz também enviam a você agora as melhores emanações de paz, saúde, alegria e refazimento. Do mais alto, desde as mais belas cidades espirituais até a morada dos anjos, em uníssono com o Criador, uma radiosa luz o envolve plenamente. Você não está só. O universo inteiro pulsa o amor de que se constitui, e este amor quer tocá-lo agora, em toda a sua plenitude, para que os problemas, as dores, as enfermidades e as dificuldades em geral sejam afastadas em favor da sua paz e renovação. Você está recebendo vida, vida em abundância. Guarde-a no coração. O passe está sendo finalizado. Respire pausadamente e repita agradecido. Obrigado, Senhor, por este dia. Que ele me seja produtivo e feliz, como tu desejas. Assim seja. Oração para a fluidificação da água. Peço a Deus, o princípio onipresente, onisciente, onipotente, e ao Cristo planetário, forças para as legiões angélicas ou mensageiras, para que possam lutar contra o mal, em qualquer forma que se apresente, e vencê-lo. Como não existe merecimento fora do respeito à verdade, ao amor e à virtude, prometo aplicar esforços no sentido de viver a lei de Deus, compreender e imitar o Verbo exemplar e cultivar nobremente os dons do Espírito Santo, carismas ou mediunidades, sem os quais não pode haver a consoladora revelação. Rogo a Deus que enviou o Verbo modelo para entregar o glorioso Pentecostes, ou derrame de dons mediúnicos para toda a carne, para que a humanidade tenha realmente dignos medianeiros, que deem de graça o de graça recebido, nutrindo verdadeiro respeito à doutrina do caminho. Como encarnado, sujeito a necessidades, doenças, dores, aflições, e também sujeito à morte física e responsabilidade perante a justiça divina, rogo o dom do bom discernimento espiritual, assim como rogo para o corpo as energias e os fluidos a serem depositados nesta água. E como quem tanto necessita e roga, reconhecido agradeço a Deus, às legiões angélicas e socorristas e ao meu espírito guia ou anjo guardião. A ti, Senhor, nossos agradecimentos por esta hora de paz intraduzível e de infinita luz.
Agora que cessou a nossa oportunidade de trabalho nos círculos da carne, nós te agradecemos os benefícios recolhidos, as aquisições realizadas, os serviços levados a efeito. Mais que nunca, reconhecemos hoje a tua magnanimidade indefinível, que nos utilizou o deficiente instrumento na concretização de sublimes desígnios. Vacilantes e frágeis, como as aves que mal ensaiam o primeiro voo longe do ninho, encontramo-nos aqui, venturosos e confiantes, ao pé de teus desvelados emissários que nos ampararam até o fim. Como agradecer-te o tesouro inapreciável de bênçãos celestes? Teu carinho santificante seguiu-nos passo a passo em todos os minutos de permanência no Vale das Sombras. E não satisfeito, teu inesgotável amor acompanha-nos ainda nesta retirada da velha Babilônia de nossas paixões amargurosas e milenárias. Nada fizemos por merecer-te assistência bendita. Nenhum mérito possuímos além de boa vontade construtiva. Claudicamos vezes sem número, dando pasto aos caprichos envenenados que nos obscureciam a consciência. Falimos frequentemente, cedendo a sugestões menos dignas. Entretanto, Jesus amado, converteste-nos o trabalho humilde em manancial de ventura que nos alimenta o coração, soerguido para as esferas mais altas. Desculpa-nos, mestre, a imperfeição de aprendizes, traço predominante de nossa personalidade libertada. Não possuímos nada de belo para oferecer-te, ó benfeitor divino, senão o coração sincero e humilde. Recebe, ó mestre, como demonstração da confiança de teus discípulos pequeninos, e enche-o de novo com as tuas sacrossantas determinações. Reconhecidos à tua inesgotável misericórdia, agradecemos a ternura de tuas bênçãos. Mas se nos deste proteção e consolo, não nos retires o trabalho e o ensejo de servir. Conduze-nos aos teus outros apriscos e renova-nos por compaixão a bênção de sermos úteis em tua causa. Cheios de alegria, abençoamos o valioso suor que nos proporcionaste na esfera da carne purificadora, onde, ao influxo de tua benignidade, retificamos velhos erros do coração. Bendizemos o caminho áspero que nos ensinou a descobrir tuas dádivas ocultas. Beijamos a cruz do sofrimento, do testemunho e da morte, de cujos braços nos foi possível contemplar a grandeza e a extensão de tuas bênçãos eternas. Agora, Senhor, assinalando nossos agradecimentos aos teus emissários que nos estenderam mãos amigas, deixa que te roguemos amoroso auxílio para todos aqueles menos felizes que nós, que ainda gemem e padecem nas sendas estreitas da incompreensão. Inspira os teus discípulos iluminados para que te representem o Espírito Sublime ao lado dos ignorantes, dos criminosos, dos desviados, dos perversos. Toca o sentimento de caridade fraternal dos teus continuadores fiéis para que continuem revelando o benefício e a luz de tua lei. E ao encerrar este ato de sincera gratidão, enviamos nosso pensamento de alegria e louvor a todos os companheiros de luta nos mais diversos departamentos da vida planetária, convidando-os em espírito a glorificarem teu nome, teus desígnios e tuas obras, para sempre. Assim seja.